Primeiro Festival Vozes de Natal. O evento acontece entre os dias 18 a 23 de dezembro. Nos dias 18, 19, 20, 22 e 23, a apresentação dos corais e bandas das igrejas e instituições na Praça Padre Alberico, a partir das 20 horas. No dia 21, quinta-feira, acontece o 5º Concerto de Natal da Lira São José, na escadaria da Igreja Matriz, às 20 horas. Leve toda a sua família e viva este momento de magia. Realização: Prefeitura de Piuí. Administração 2017-2020. Apoio: Câmara de Piuí e Associação Comercial e Empresarial. Natal 2017 em Piuí. O melhor Natal de todos os tempos. Bom, olha só, já está rolando a maior atração do Natal piuiense esse ano, que é o primeiro festival Vozes de Natal de Piuí. Um projeto sensacional do prefeito Deco de Mello, projeto assinado pela prefeitura com o apoio da Associação Comercial, da Câmara de Vereadores e o suporte artístico de várias igrejas e instituições piuienses. O festival mobiliza cerca de 200 pessoas entre cantores, músicos, produtores e colaboradores. Uma dezena de atrações já confirmaram a presença nesta primeira edição do festival Vozes de Natal. As letras, notas musicais, as melodias e todo o contexto que ali se encontra pode dizer de mim, muitas vezes, o que fica trancado no meu coração. A Prefeitura de Piuí apresenta 5º Concerto de Natal da Corporação Lira São José, dia 21 de dezembro, às 20 horas, na escadaria da Igreja da Matriz. Natal 2017 em Piuí, o melhor Natal de todos os tempos. Pois é, agora lembrando, como você viu aí na chamada da prefeitura, que o festival acontece na Praça Padre Alberico, da segunda 18 ao sábado 23 de dezembro, sempre à noite. Apenas na quinta-feira 21 de dezembro, o festival vai mudar um pouco de endereço, vai lá para a Praça da Matriz, só nessa quinta 21, onde vai acontecer o 5º Concerto da Lira São José e do seu coral, né? Dentro da programação do festival, porém, em outro local. E já na sexta-feira, 22 de dezembro, as atrações voltam a se apresentar na Praça Padre Alberico. Bom, segundo o prefeito, o objetivo do projeto Vozes de Natal é movimentar o fim de ano, oferecendo ao público piuiense um espetáculo musical de boa qualidade, capaz de levar as famílias para a praça pública. E é lógico, nada melhor do que a boa música natalina a céu aberto. Segundo os cálculos dos organizadores, esta primeira edição do festival Vozes de Natal deverá envolver mais de 200 cantores, músicos e produtores musicais. E o plano do prefeito é lançar o festival agora e investir na sua produção, na produção desse evento, de ano para ano, até 2020, que é o final do atual mandato. Tudo isso com o objetivo de transformar o festival Vozes de Natal no ponto alto das festas de fim de ano aqui em Piuí e também, em 4 anos, num dos maiores espetáculos musicais natalinos de Minas Gerais. Portanto, é isso aí, prefeito, e conta com o PTV. Primeiro Festival Vozes de Natal. O evento acontece entre os dias 18 a 23 de dezembro. Nos dias 18, 19, 20, 22 e 23, a apresentação dos corais e bandas das igrejas e instituições na Praça Padre Alberico, a partir das 20 horas. No dia 21, quinta-feira, acontece o 5º Concerto de Natal da Lira São José, na escadaria da Igreja Matriz, às 20 horas. Leve toda a sua família e viva este momento de magia.
Realização Prefeitura de Piuí. Administração 2017-2020. Apoio Câmara de Piuí e Associação Comercial e Empresarial. Natal 2017 em Piuí. O melhor Natal de todos os tempos. Vitrine de Natal do PTV. O melhor roteiro de compras na cidade, carinho. Vitrine de Natal, visita agora a Boutique Mila, uma loja linda inaugurada em abril desse ano, aqui na Rua Santo Antônio 135, um endereço que já foi descoberto pela mulher piuiense de bom gosto e tá fazendo o maior sucesso, viu? Boutique Mila, vem pra arrasar no Natal deste ano, dá uma conferida. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. Boutique Mila é assinada pelos empresários Karina e Alex, jovens empreendedores que toda semana visitam os principais centros produtores de moda brasileira em busca das novidades do momento, viu? Por isso, as últimas tendências do guarda-roupa feminino estão aqui, na Boutique Mila, toda semana. Marcas consagradas e peças exclusivas para todos os estilos de bom gosto feminino, confecções de alta qualidade, sapatilhas e os acessórios que acrescentam aquele toque a mais de charme ao layout da mulher elegante. Da pulseira ao brinco, do colar ao cinto. Portanto, fica a dica. Para se vestir bem ou presentear alguém que se veste bem, é Boutique Mila. Para quem curte loja bonita, presente elegante, atendimento fino, preço correto, viu? E qualidade. Boutique Mila, seu estilo é a nossa marca. Boutique Mila não pode ficar de fora do seu roteiro de Natal. Não pode mesmo. Vitrine de Natal do PTV. Melhor do Natal está aqui. And I brought some corn for Papa. Vitrine de Natal do PTV. O melhor roteiro de compras na cidade, carinho. E agora se prepare. Eu trago uma dica que vai te deixar com muita água na boca. Principalmente para você que está em Quimpiuí fazendo as suas compras de Natal, se antecipando com as compras de Natal. Detalhe importante, venha se alimentar bem. Eu estou no restaurante Sabores da Casa, Central, Rua Santo Antônio, número 335. Veja só as imagens. Garanto que te deu muita água na boca, né? Em mim, sempre. Bom, aqui no Sabores da Casa é assim todos os dias. Muita variedade, comida mineira de excelente qualidade, caseira, preparada com muito capricho. E aqui no Sabores da Casa, você prepara a sua marmitex. Gostoso isso, né? Uma variedade de 30 pratos no buffet todos os dias. Churrascão gaúcho no cardápio todos os dias também. O tempero é na medida certa. E o preço, inacreditável. Anota, você pode comer à vontade por apenas R$14. E a sobremesa? Tem sobremesa. É um pudim de leite condensado sensacional que é cortesia da casa para você. Tudo isso associado a um ambiente agradável e muito familiar. Sabores da Casa é bem centralizado. É fácil para você estacionar aqui. E é uma boa alternativa para você que não deseja e nem precisa ir para a cozinha nesse final de ano. Portanto, agora, nesse final de ano gostoso, traga sua família. Venha curtir os sabores da comida mineira aqui no restaurante Sabores da Casa, tá bom? A gente se encontra aqui. Vitrine de Natal do Piuí na TV. O melhor do Natal está aqui. Eu trago agora uma super dica para você que curte aquela mesa de Natal bonita, decorada, saborosa e fina. A grande dica é Panificadora Cristalina, que há mais de 20 anos faz a alegria e o sabor do cotidiano e das ocasiões especiais da família piuiense. A Cristalina faz a sua mesa de Natal ou a mesa de todo dia ainda mais completa. Cristalina produz doces e salgados para festas, bolos, tortas, roscas, biscoitos, bombons, pães de queijo, sequilhos, além de toda a linha de panificação convencional. Enfim, Cristalina produz delícias para a mesa da família. Portanto, anote a dica. O seu Natal fica muito mais saboroso com os produtos Cristalina. Vitrine de Natal do PTV. O melhor do Natal está aqui. Angels.
Meus prezados amigos, em nome da diretoria da Associação Comercial Empresarial de Piuí, quero expressar aqui os nossos votos de um Natal cheio de alegria, paz e amor. Um Natal de boas vendas para os nossos associados. Também um Natal de boas compras para a família piuiense. E para todos, um ano novo de muito crescimento pessoal, muita produtividade e progresso profissional. Acima de tudo, quero agradecer aos nossos colaboradores que fizeram a ACE funcionar. Nossas autoridades que nos apoiaram tanto. E muito especialmente aos nossos associados, pelo apoio à nossa entidade, pelo companheirismo à nossa diretoria. No ano que termina, tivemos acertos e também erros na nossa gestão. Temos a consciência disso, mas para o próximo ano, nosso propósito é fazer o melhor possível pelo fortalecimento da nossa entidade e da nossa classe empresarial, com toda certeza. O seu espírito de companheirismo e colaboração irão nos ajudar e levar adiante a nossa missão. E que em 2018 seja um ano de muito sucesso e vitórias para o nosso comércio. De coração, muito obrigado a todos. O mundo à nossa volta parece perdido. Porém, se nos apegarmos à única verdade, Deus, perceberemos que o Natal nunca muda, pois Cristo sempre nasce em nossos corações, trazendo luz, esperança e fé. Nós da Construtora Brito Mota desejamos um Feliz Natal a todos, todos os dias. Feliz Natal! Eu visito agora uma das lojas mais bonitas da cidade, a John Store. Olha, se você ainda estava em dúvida sobre onde comprar os seus presentes de Natal, fique tranquilo. Aqui na John Store não tem como errar no presente. Tudo aqui é maravilhoso. A John Store entrou no clima de Natal, caprichou na decoração e encheu a loja de novidades para este fim de ano, viu? Aqui você pode comprar os seus presentes para ele, para ela. Vamos lá? Para ela, John Store oferece peças lindíssimas da nova coleção de verão, peças de tirar o fôlego, vestidos, blusas, calças, saias, uma linha especial de acessórios, olha só, tô usando, óculos divos, colares, brincos, pulseiras, todo um luxo. E para ele, você encontra moda masculina de excelente bom gosto para todos os estilos, camisetas para o dia a dia, bermudas, shorts descolados para o verão, uma linha especial de camisa social, calças, jeans. E ainda os acessórios que vão complementar o look do seu gatinho. Aqui na John Store é assim. Bom gosto indiscutível, atendimento especial, viu? E preços mais que sensacionais. John Store espera por você neste Natal. Vitrine de Natal do PTV. O melhor do Natal está aqui. Bom, e aqui vai uma ótima indicação para suas compras de Natal que o PTV assina embaixo sempre. Estamos falando da Ótica Objetiva, tradicional na cidade e em toda a região, por um motivo simples e maravilhoso, atendimento inigualável. E a ótica, perdão, é a ótica mais completa da cidade. Ótica Objetiva oferece diversas linhas de óculos, cada um mais lindo que o outro, né? Armações e lentes muito elegantes, muito resistentes e as melhores grifes da moda em óculos, etiquetas consagradas estão aqui. Você encontra Ray-Ban, Carmin, Grazi Massafera, Lavorato, Kipling, Red News, marcas que você já conhece e que sabe disso. Produzem armações de muito bom gosto e de altíssima qualidade técnica. São reforçadas na medida para o uso infantil, tá? Temos marcas infantis também e para o uso adulto. Aqui na Ótica Objetiva, além de tudo isso, você conta com uma assistência técnica com mais de 30 anos de experiência. É isso que a gente procura. Portanto, para o seu Natal ficar ainda mais claro, mais lindo, mais colorido, visite a Ótica Objetiva. Vitrine de Natal. O melhor do Natal está aqui. Wonderful, Counselor, the Mighty
Tá a fim de surpreender alguém neste Natal? Que tal presentear o filhão com uma bike zerada? Ou quem sabe presentear o amigo, a esposa neste Natal com uma bike semi-nova, mas em excelente estado, com a garantia de ter passado pelas mãos da super equipe de mecânicos da bicicletaria do Joãozinho. Nós estamos aqui na bicicletaria Nossa Senhora Aparecida para mostrar para você que aqui você pode encontrar um super estoque de bicicletas. As melhores marcas e modelos de bicicletas para homens e mulheres de todas as idades, em todos os tamanhos e em todas as cores. E o Joãozinho garante também peças, acessórios, manutenção, atendimento qualificado e a mecânica nota 10. Então, fica a dica. Bicicletaria Nossa Senhora Aparecida, a bicicletaria do Joãozinho. Vitrine de Natal do PTV. O melhor do Natal está aqui. Vitrine de Natal do PTV. O melhor roteiro de compras na cidade, carinho. Empresário, torne-se um associado da ACE, Associação Comercial e Empresarial de Piuí. Fortaleça o empresariado piuiense e passe a contar com o apoio de uma entidade forte na luta pelo desenvolvimento do comércio, da indústria e das atividades produtivas do município. Associação Comercial e Empresarial de Piuí. É preciso usar para sentir a força da nossa entidade. Oferecimento Stalo Supermercado. Sua família merece o melhor. Atenção! As lojas do Stalo Supermercado estão funcionando todos os dias até às 10 da noite, inclusive aos domingos. Boas compras!